clã que domina fica de guarda dos botos deles pra ficarem farmando. Isso não vai ter aqui. Se tiver essa porra, vou lá dar PK. Já deixei claro pro clã. Ninguém quer essa. Ninguém, nem eu, nem o clã quer isso aqui. Guardinha pra porta de servidor. Isso aí não vai ter aqui, não. Tá? Isso aí eu garanto pra vocês. Se tiver essa porra aí, fi. Eu sou o primeiro a dar PK, tá? E já deixou claro, as regras estão lá pra. Fica tranks que não tem, não. Beleza? O Maio Atuco Mademia Teiru.